16º Prêmio Contigo de Televisão. É só aqui, no MGM. O brasileiro adora e não vai deixar de gostar de novela. Com vocês, o novo casal de apresentadores, Lázaro Ramos e Thaís Araújo. A gente arrebenta mesmo, né? Novela é isso, é tapa, é porrada. E o prêmio de atriz, de melhor atriz coadjuvante de novela, vai para...